fazer pra vocês então o sorteio 7 de 7 e temos o sorteio só dos subs pra fazer também. O dos subs já foi finalizado, que eu que dei uma enrolada, então já vamos fazer o dos subs, vai. Draw Winners, Liao Niao. Vamos lá, Liao Niao. Ó, já abriu até a caixinha sala aqui. É, o bônus não é muito bom. Vamos fazer o depósito aqui, Clã? Vamos ajudar o sub. Como é sub, né, mano? Ia ser 50 dólares, né? Mas como é sub, 51 euros pra ele. Toma. É, vamos ajudar o sub, né, mano? Sub ajuda a gente ajuda o sub. Não tem essa, não. Your payment has been successful. 71 euros, Clã. Eu confio que vai dar bom aqui na conta do sub. Quatro caixas sala assim no... Pay! Vamos, bora. Uma USP com forma de garantiu, pelo menos. 35 euros voltou. Tá ok, tá ok. Vamos vender essa AK e abrir mais uma caixa sal. E a gente vê o que nós faz. Uma caixa Saulo, uma M4 Asimov de 44 euros. Irmão, no total, 75 euros. Nós depositamos 50. Safe, vamos solicitar M4. M4 não está disponível. Vamos ver aqui o inventário do Liu. Ele tem uma navaja. Ele tem só uma navaja, galera. Então vamos tentar pegar pra ele aqui uma Alp, uma M4 e uma AK. Padrão, né? Aqui a gente pega uma Alp Hyper Beast, assim, ó. Top. Top de linha, que a Alp de Portuga geralmente é bom de Alp, hein? É, quem lembra do Fox que jogou na SK? Jogava bem de Alp, cara. Vamos lá, agora uma AK Redline, padrãozinha, Redline top. Uma, essa USP não vai vir também, agora a M4, a gente pega uma M4 Neonor pra ele, topíssima. Ih, alguém pegou a M4 Neonor. Ih, alguém pegou antes, se lascou, hein? Pegar essa daqui, aí sobrou essa daqui de 7.30, deixa eu ver, pelo que eu vi ali, você já tinha Glock, né? Você tem duas Glock, mas não tem nenhuma USP, vamos tentar pegar uma USP pra você, né? Tem aqui essa USP Cyrex, show. Mano, pegamos, então ele já tem Glock. Pegamos uma Alp, uma M4, uma AK. Show, parabéns aqui, profitaço na conta do BR que mora em Portugal. Não é Tuga não, não é Tuga. Ó, a AKzinha veio testada em campo. Tomara que tenha vindo com um float bem topzinho. A M4 veio veterana, a M4 não veio tão legal não, mas já é uma M4 pelo menos. A Alp veio pouco usada. Essa Alp é louca demais, mano, eu acho ela muito linda. E uma USP StatTrak. Eu quero 1000 kills em uma semana, hein, Liu? 1000 kills nessa USP uma semana. Não vai dar! Ó, vamos fazer o cálculo por euro e depois a gente transforma pra real. Então a gente depositou 50 euros, vamos ver o cálculo por aqui mesmo. 17,25 mais 6,67 mais 47,11 mais 5,68 igual 76 euros. A gente depositou 51 euros. Então, mano, foi aqui 25 euros de profit. Parabéns, lindão. De coração mesmo. Profitaço, Liu. Parabéns de verdade. Sempre que for depositar no CSGONET, galera, cupomzinho Saulo. O bagulho tá estourado, tá estourado. E, galera, vamos pro próximo sorteio? 3, 2, 1. Draw Winners. Tem Vitor Uesu. Caralho, ele já ganhou hoje. Ele já ganhou hoje, irmão. Nem fudendo. E tá na live. Segunda vez que ele ganha. Caralho. Entramos aqui na conta dele. É mesmo, mesmo cara. E a conta dele ainda tá em rublos. É o cara, Clã, que a gente entrou lá com 80 reais. A gente transformou nessa navaja. Essa navaja virou a luva. Ah, eu achei que ele tinha vendido a luva, irmão. Mas ele vendeu algumas coisas. Ele vendeu a Alp e a AK. Vendeu. Peguei no flagra. Vendeu a Alp e a AK pra abrir adesivo. Nossa, mas ele ganhou um phase dourado. Safe. Vamos lá, mano. Vamos lá. Cagão da porra. Quanto que dá mesmo? 3.900 rublos. Vamos colocar 4.000. Código Saulo, 4.000 rublos. Vamos lá, Clã. Cupomzinho Saulo pra dar sorte, né? Vitinho, vamos pro tudo ou nada, irmão. Aqui não tem... Ah, papum! Tem mais, tem mais. Papum. Nossa, eu já ia falar, nem fudendo. Adivinha a faca. Clã, a gente depositou 3 mil, né? Tiramos 4.
3.600. Ô, Vitão, vamos fazer loucurinha? Ó, vendi tudo. Voltamos pros 4 mil inicial. Vamos tentar ganhar essa daqui, ô, Vitão? Bora? Então vamos. 10 dessa daqui. Imagina ele ganha, mano. Imagina ele ganha, velho. Ele ganhou o sorteio de novo e ganhou a Alp de 200 e não sei quantos dólares, irmão. Não tá disponível ela? Véi, se liga. Pode vender aquela luva lá pra comprar adesivo. Você ganhou uma luva Crimson Wave que vai combinar certinho com a faquinha que você tem aí. Ele tem uma talon da porra toda vermelha lá. Mano. Ainda sobrou 2 mil rublos aqui. Ah, não. Vou abrir minha caixa. Uma caixa salto que não quer nada. Aí, mais uma AK frontside. Mais 10? Ah, não tem como dar bom mais 10, nem fudendo, mano. A galera do chat tá pedindo, então foi. E eu acho que não vai dar bom, não. Não é possível. É... Não deu bom, não. Nossa, o povo tava torcendo pra ele ripar. Nossa, vocês são fia da puta. Fica vendo. Só porque vocês estavam torcendo pra ele ripar, olha o que ele vai fazer aqui agora. Ó, 6% com uma faca. Nunca que vem. Mano, surreal isso aqui que aconteceu agora. De novo. Mano, 50 dólares virou 1.623 reais. Mano, 50 dólares virou 291. Só que, mano, é o segundo sorteio que ele ganha de 50 dólares. Ou seja, 100 dólares. Ele ganhou 100 dólares hoje. Ele ganhou essa luva. Mas, vamos colocar uma calculadora aqui. Ele vendeu coisa, tá? Ele vendeu coisa, esse fiado da mãe. 1.623. Ele vendeu uma AK e uma Alpha, mas ele ganhou essa luva aqui também. Vamos considerar só a luva. Vamos esquecer do resto. Ele tinha ganhado mais... Eu acho que ele ganhou uns 3 mil reais, mano. Ele ganhou uns 3 mil reais hoje. Fácil. Ele ganhou uns 3 mil reais fácil hoje. 100 dólares virou 538 dólares pra ele. Eu acho que passou de 3 mil, mano. Parabéns, Vitor, sério, surreal essa sua sorte. Lembrando, rapaziada, sempre que for depositar, usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus e pra ter o dobro de sorte. Então, rapaziada, eu vou indo nessa. Obrigado por todo mundo que assistiu esse vídeo. Um beijão, tchau.